rainha do sucesso. Bom, queridos, vamos falar hoje da minha receita predileta, por enquanto, que é a Double IPA Single Mosaic. Estou sem IPA em casa, isso aqui é um terremoto que apareceu aqui agora. Estou sem IPA em casa, então resolvi fazer. Estão vendo agora a chuva ali? Eu estava abraçando uma Rússia periodistal de hoje, choveu de novo, então São Pedro brigou com nós e nós pegamos os guarda-chuva para sair na treta com ele. Mas é o seguinte, vou fazer uma IPAzinha, né? E a preferida aqui é a Double IPA, talvez a minha melhor receita. Bem aromático, bem saboroso, um álcool bastante bacana, assim, uma pegada legal para quem curte mesmo, para quem gosta de uma cerveja situada, o zipeiro de plantão. Essa é a cerveja. Fique à vontade aí, assista o vídeo, curta ou compartilhe, dê um like, ajuda a gente a divulgar o canal aí, tá bom? Segue o vídeo. Fui. Bom dias. Vamos lá para mais uma. Hoje é uma Double IPA, single mosaico, é cabelo muito particular de agora. Já coloquei água para esquentar aqui. 42,5 graus, até 63,5. São Arnulfo, acho que tá ganhando de novo de São Pedro. Ontem uma batalha boa. Nós vamos moer os grãos aqui agora, acabei de separar. Essa receita é um pouquinho mais complexa que a de ontem, né? Foi uma session. Essa aqui nós vamos usar o Pilsen, Cara Pils, Cara Blonde e um Cristal. O resto, mosaico de cabo a rabo e Stilab 1000 para secar. Vou colocar os grãos aqui no nosso Dead Mill. Deixa eu colocar do lado de cá, né? Senão não dá para ver nada. E aí a gente começa o trabalho, porque daqui a pouco o bicho habita ali, ó. Aí não tem choro nem vela, velho. Aí vai ter que colocar o malte lá. Deixa eu separar aqui. Olha lá, vamos moer. Olha que beleza. Olha lá, ó. Não consigo mostrar direitinho. Olha que beleza. Isso aí, ó. O bichinho vai descendo. E nós vamos moer. Ó, a temperatura de mecha atingida. Vou jogar os grãos. Deixa eu só deixar a bomba no jeito aqui. Olha aí, ó. Tá recirculando bem. Começou há pouco aqui, né? A mostura. A temperatura tá bem baixa, eu regulei ali para 62 graus, 62, 63 e vai ficar oscilando. Quero uma IPAzinha com corpo baixo e bem bruto. Você deve ser parado na bomba. E agora vamos esperar. É o que? Uma hora e meia pra gente ver se converte com os amigos. A partir daí. Fervura, mosaico, um pouquinho de mosaico, depois não dá roupa de mosaico. Coloquei todos esses ingredientes. Essa é a primeira vez que ocorre isso comigo. Não sei se vocês vão conseguir notar. Essa da direita aqui é a amostra do iodo com o mosto. E essa aqui é puramente o iodo. Notem que aqui tem uns pontos pretos, algumas coisas pretas. Esse aqui é exatamente o sinal de que ainda há amido a ser convertido aí na mostura. Então eu vou aguardar mais uns minutos aqui. Depois a gente faz um novo teste, tá bom? Vamos lá, ó. Segundo teste do iodo, tá 15 minutos a mais aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Ó, aqui era a primeira, ó. Pretona. Que é ruim de ver aí, né? E aqui é a de agora. E aqui é o original. Vamos ver se isso melhora. Ó, a diferença. Preto, normal, praticamente normal. Eu acho que ele ainda tá um pouquinho mais escuro. Acho que não. Sim. Vou esperar mais uns minutinhos.
já diminuiu bem, mas ainda tem. Ainda tem um pouco de amido, aparentemente ainda tem. O Jorge Beer fica ali gritando. Vamos esperar mais um pouquinho, vou esperar dar uns 20 minutos aqui. Rapaz, estamos aqui no Mashout, calor do cão. Hoje o São Arnulfo espantou o São Pedro, velho. Tá faltando aí 6 minutos pra acabar o Mashout. E a bicha tá aí, ó, circulando, amarelinha. E ó, solão de rachar mamona, velho. Tempão bonito. Na hora tomou uma breja já. Olha aí, ó. Acabou o Mashout. Apitou aqui. Vamos eliminar os moldes. Vou montar a traquitana ali em cima. Vamos tirar porque o solão tá bruto. Aí, ó. Vamos remover os moldes. Vamos passar pra lavagem. Tá aqui a água. Tem acho que 7 litros aqui. Eu coloquei mais lá. Depois eu vejo certinho e falo pra vocês. Vambora. Os eliminados. Moldes eliminados. Tá aí escorrendo. Aqui tem 48 gramas de mosaic. Cadê a luz? Vamos apagar a luz. 48. Carai. 48 gramas de mosaic. Vamos jogar lá no First World Hope. E o solzão tá bruto aqui. Vamos aí, ó. Vamos soltar aqui. Eliminei o malte. Agora ele vai subir pra fervura. Ô, cheiro bom, hein? Ah, e eu vou aproveitar. Obviamente, tá na hora, né? Dele ele pra fervura. Vou pegar as minhas. Ó, tô com um pouquinho de levedura aqui pra fazer, velho. Vou pegar minhas YLB. Olha elas aqui, ó. Olha elas aí. A YLB 1000. Essa cepa é muito, muito versátil, cara. Quem usa o S05 pode comprar essa aqui, que é muito melhor, velho. É a YLB 1000, cara. Vamos ver se eu consigo mostrar pra você aqui. A YLB 1000, velho. É essa criança aqui, ó. A luz tá muito forte. É American Ale. É muito versátil. Faz muita coisa. Quem usa o S05 e tiver acesso a essa daqui, vai pagar praticamente a mesma coisa e vai ter um desempenho muito melhor. O esquema agora é deixar aí fora da geladeira. Vamos deixar ela se ambientando enquanto nossa criança lá ferve. Beleza? Vamos lá. Começou a fervura. Aí, ó. Um aroma maravilhoso do mosaic. Eu tirei a OG ali com o refratômetro. OG pra fervura. Não tá muito legal não, cara. Tá 1055, alguma coisa assim. E deveria ser 1063. Eu tenho a suspeita. Eu acho que a minha moagem não ficou boa, boa, boa. Do jeito que tinha que ficar. Eu tava olhando os grãos. Tem muito grão, assim, e ainda tá intacto, sabe? Eu acho que faltou apertar um pouquinho mais lá o miolo, o moinho. Então, posso estar perdendo aí uns 5 pontos de OG aí, cara. Pela moagem mal feita. Que absurdo. Vamos lá, agora não tem jeito, o negócio tem que esperar. 15 minutos pro término. Vamos meter uns 28 gramas de mosaic. Você vê que a receita é precisa, né? Não é 30, é 28. O resto agora vai no flamout. Beleza? Cheirinho bom, bom, bom. Vamos lá. Deixa eu deixar nosso becker aqui. Ó. Ferveu já acabou a fervura. Já tinha acabado a fervura, mas eu tirei a OG aqui. Tá baixa ainda, tá 1068 por aí. Só que tem muito líquido ainda, cara. Eu acho que deu ter errado alguma coisa na água. Porque tá com 25, quase 30 litros ali, ó. É, 25 litros tá ali. Era pra tá 20. Vou ferver mais um pouquinho, só pra concentrar um pouco mais. Vai ficar abaixo do que eu esperei, né? Eu acho que minha moagem não foi boa. Mas tá longe ainda, tem muito líquido. Vou fazer menos, né? Até já. Fazer o nosso Whirlpool e jogar o lúpulo ao mesmo tempo. Vamos fazer uma seteba aqui. Ó. São 50 gramas de mosaic. Estou jogando aqui, o mosto está 90 graus mais ou menos. Então
Ainda vai ter alguma atividade para remover amargor. Mas vamos ver se com essa agitada aqui a temperatura cai mais rápido. Clarificação foi boa. É, agora o cheiro fica bom, né, gente? Pronto. É isso aí. Agora vamos deixar descansar. Vai começar a transferir, né? Pai, São Arnulfo deu um pau no São Pedro hoje que não dá nem pra filmar. Ó. Solão. Ó, tá descansando aqui do Irpo. Tudo pronto, já tá sanitizado. Já tem um pouco de odofora ali. Enquanto isso, nós vamos fazer um lanchinho aqui, ó. Lanchinho de picanha que a minha mulher tá assando, né, preto? E ó, uma Black Ipazinha. E a gente estudando outra receita e editando vídeo pra hoje à noite. O vídeo é sobre isso aqui, ó. Fui. Posso deixar isso aqui com você? Tem que trabalhar. Ah, sim. Peraí, sim. Tô aqui airando. Calor do inferno. A água não esfria mais que 27,5. Isso aqui nós estamos usando a água da rua, que é mais rápida. Vai demorar um pouquinho. Vai demorar um pouquinho. Vou transferir bem devagarzinho aqui. Aí depois eu vou colocar a levedura só depois que eu medir a temperatura, para não ficar muito quente. Vai lá, limpo pra cacete. Passa disso, ó. Não abaixa disso. Vai ser 27,5. Tem que esperar essa criança depois pra inocular a levedura. Muito quente. Deixa eu tirar uma amostra aqui. Começaram a se disputar de novo ali. São Pedro acho que quis fazer revanche. Então começou a querer chover. Começou a fechar o tempo. Aí eu desci o pau ali no, na velocidade da transferência. E, cara, não abaixou muito a temperatura. Ficou 27,5. Eu tô aqui já tem umas 2 horas esperando essa porra baixar um pouco mais. Mas baixou muito pouco. Até coloquei aqui dentro no ar-condicionado, tá fresquinho. Mas baixou 1 grau só. Então vou fazer o seguinte, cara. Eu tô chacoalhando aqui as leveduras. Deixei elas aqui também no mesmo ambiente, fica mais ou menos a mesma temperatura. Eu vou inocular assim mesmo. Tá com 26,5, né? Tá baixando pra 26. Eu vou inocular assim mesmo, né? Porque senão, meu irmão, vai demorar demais. E eu não estou com paciência, porque eu tenho que fazer outras coisas ainda. Então eu vou inocular aqui, vou deixar a levedura, ou vou deixar a cerveja ali fora, vou tirar daqui, vou deixar ela aqui no ar-condicionado um pouquinho, vou deixar a cerveja aqui para dar uma resfriada. Ó, pressão do bicho. Ó, ó, nervoso, hein? Hã? Nervoso. Pronto, essa é a dificuldade de trabalhar com este lado, ó. Pega aqui. Colocou no balde. Eu vou jogar 2 dedinhos, porque deu 1.070 de OG. Então vou inocular 2 frascos, né? É 1.060. Podia até colocar um só, mas eu tinha separado 2, cara. Agora vai os 2. Senão vai voltar de novo para a geladeira, eu já não gosto.
pressão do bicho. Ups. Tá nervoso, ó. Esperando muito tempo aqui pra encontrar o alimento delas. Tá esperando. Vou inocular aqui. E acabar com a história, né? Valeu, galerinha. Bom dia, ó, 7 horas da manhã. A gente inoculou ontem à tarde. Agora aí, já começou a atividade. Eu deixei ela aqui ontem dentro de casa, tava mais fresco. Agora eu vou lá colocar no, na geladeira. Beleza? Você vê que não dá nem 24 horas, a bichinha já começa a atividade. Tá na hora de botar pra gelar. Aqui deve estar. Tá... Deixa eu ver aqui, ó. Aqui deve estar 22 graus. Então tá na hora de colocar a bichinha pra gelar. Valeu. Ó, agora são 9h10 da noite. Acabou de desligar a porra da geladeira. 9h10 da noite da segunda. Deixa eu acender aqui pra nós ver, né? Vai ficar ruim, mas tudo bem. Ó, isso aqui é a Session. A luz não fica muito bom também não, né? Isso aqui é a Session IPA, que foi colocada aí na domingo de manhã, né? A gente braçou no sábado, ela começou a trabalhar. Aí colocamos na geladeira domingo de manhã. Essa aqui é a Double IPA, que nós colocamos hoje de manhã aqui, ó. Ela logo cedinho ela já estava fermentando, aí nós trouxemos para cá. Então estão as duas aqui, metendo pau, trabalhando aqui, ó. As crianças estão devidamente refrigeradas. Galerinha, hoje é terça-feira, noitão, quase 11 horas. Essa aqui é a Session. Tá vendo a atividade? Bem mais devagarzinho, né? Olha que merda. 17 graus. Aqui, ó, que é a Double. Bichinha tá mais nervosa. Aqui vai tá 18, se eu não me engano. 18 é alguma coisa. Vai ligar a porra da geladeira de novo. Deixa eu mudar o sensor aqui, ó. Pessoal, tem esse sensor aqui, né? Então, ó. Você vê, ó. Bichinha tá um grau mais acima do que tá a outra. Ó, eu fui relapso. Faz 2 dias que eu não venho ver nossas crianças, ó. Essa é a Double IPA e essa é a Session. Já tá bem devagarzinho a atividade. Vou fazer o seguinte. Hoje é sexta-feira. Então essa aqui tá desde sábado e essa tá desde domingo. Então eu vou começar a subir a temperatura. Vou colocar aqui 20 graus. Fazer uma... Nem sei se precisa muito aqui para essa cerveja, mas principalmente para Session, eu vou deixar subir um pouquinho mais, principalmente por causa da Session. Vou deixar subir um pouquinho mais a pauzinha aí, né? Para ela ir consumindo os compostos indesejados. E possivelmente que domingo eu jogue o duplo dry hop nas duas, né? Eu tava pensando em braçar amanhã, ó. O São Pedro já tá vingando de nós. Olha que tempo feio da porra. Já tá feio o tempo. Tava pensando em braçar hoje ou amanhã. Vai ser difícil, hein? Vamos ver. Ó, galerinha. Hoje é terça-feira, final do dia. Vamos ver se dá pra mostrar aí, ó. Praticamente sem nenhuma atividade. Essa aí é a Session. Essa é a Double IPA. Domingo de manhã, ó, ainda tem um pouquinho de atividade aqui, bem pouquinho. Eu vou tirar a densidade agora, porque domingo de manhã ainda não estava bacana, mas agora eu acho que já tá dando certo. Eu vou tirar a densidade aqui, se tudo correr bem, a gente vai pro dry hop. Ó, ops, ruim demais. Mas ó, 1006. Tirei uma foto aqui. Depois eu mostro pra vocês. Agora vamos ver esse outro aqui. 1006 é exatamente o que a gente espera na receita, tá? Tudo doido. Pera aí.
Vou dar um zoom aqui nessa pindoba. Perfeito. 1.005, 6, 7, 8. Tá bom demais. 1.008. 1.006, 1.008. Já até atenuou mais do que eu esperava a Double IPA. Então agora vou lá pegar os lucros e vamos fazer o dry hop. Já a gente volta. Bom, vocês que me acompanham mais tempo sabem que eu costumo trocar de balde nessa etapa. Mas eu não vou trocar. Não, ó. A bichinha aí, ó. Vou fazer o dry hop. Essa aqui é a Session IPA. Então o dry hop dela vai ser com citra. Então, ó. Também não uso bag. Eu prefiro jogar o bicho tudo aí para poder, nossa, que aroma bom, aproveitar melhor o lucro. Então vamos deixar aqui 5 dias pelo menos nessa temperatura ambiente. Essa aqui é a nossa amiga Double IPA e nós vamos usar essa beleza aqui, peraí. Tá difícil hoje, hein? Ó, pelo amor. Olha o tamanho do saco do lucro que o pai mandou pra mim. Peraí. Olha aí, ó. Tamanho da criança. Até parece que tem tudo isso de lucro. Mas vamos lá. A medida tá lá no, na descrição do vídeo, na receita. E, ó. É bastante, hein? Love Mosaic. Olha aí, ó. Nossa, que cheiro bom. Bom, estão os dois aí. Agora eu vou tampá-los e pronto. Vamos para Double IPA, ó. Olha ela aí, ó. Só que eu, como sou um cara preguiçoso, eu não limpei o bag. Tô jogando agora direto. Só troquei a mangueira de balde. Então nós vamos ter uma passagenzinha de citra no nosso pré-roupa de mosaic. Acho que não vai dar nada, nem... Não vai dar pra perceber nada de aroma, eu acho. Mas se der, a gente soma um pouquinho aí de complexidade. Vai lá. Olha. Corzona amarela. Aí, ó. Também deu 17 litros. Com o tantão ali. Vamos fechar. Fechar essa criança. E agora vamos ver como é que tá a nossa Belgian Wheat. Beleza? Nós estamos envasando agora a Double IPA. Não dá pra ver nada lá dentro, mas tá lá. Vocês não têm ideia o aroma que tá esse troço, cara. Tá muito bom o aroma disso. Tá muito bom. Vai caber tudo nesse post mix aí. Então eu vou deixar a bichinha transferindo aí. Acabando ela, a gente parte para nossa querida Session. Vamos ver o que vira. Até já. Bom, vamos ao nosso tão dificultoso processo de carbonatação forçada, que muita gente ainda tem dificuldade, including me. Eu também às vezes me atrapalho. Mas o que tem dado mais resultado nesse aqui, tá próximo de zero. Vamos regular aqui o regulador para 0,8. Abriu. Subiu um pouquinho. Está 0,8. A gente. Eu já expulsei o oxigênio daqui, tá? Então o que eu vou fazer agora é carbonatar direto. Eu já expulsei. Agora nós vamos deitar essa piroca e vou chacoalhar. Baixa bem a pressão lá. Vocês não estão vendo, mas lá no manômetro, não sei se vai dar para vocês verem lá no manômetro. Tá bem longe. Não vai dar para ver, mas a hora que a gente chacoalha, olha o verdinho lá, tá? Vê se vocês conseguem ver no verdinho. Anteninha baixa, vai lá pro lado 5 e eu escuto as borbulhas ali, ó. Então, eu tenho feito isso.
É a posição que fica o cilindro aqui, ó. Vou mostrar pra você. Vou tirar um pouco o zoom. Vou mostrar do lado de cá. O cilindro fica deitado preferencialmente com a válvula de gás para baixo. Daí eu fico... Isso aqui evita de você foder tuas costas, igual eu me fodi já algumas vezes, e dá uma carbonatada mais rápida. Alguns mestres não gostam desse processo. Alguns mestres preferem dar aquela injetada no CO2, esperar algumas horas, injeta de novo e assim vai. Eu prefiro fazer um pouco mais rápido. Prefiro injetar aqui e deixar ele acelerando o processo. Eu fazia isso com mais pressão, ficava super carbonatado, agora com 0,8, nessa temperatura entre quase zero ali, vai 3 graus, pouco menos de 5, funciona bem. Vocês pegam aquela tabela, tem uma tabela na internet aí que fala sobre isso, vocês vão ver que lá tem tudo, todas as informações por estilo, qual o volume de CO2 que você precisa, daí você consegue fazer isso aqui tranquilamente. Beleza? Então agora a gente se vê quando ela estiver pronta, possivelmente amanhã. Ó, acabei de extrair a bichinha aí, ó. Olha que beleza. Rapaz, tá bem bacana, hein? Deixa eu fazer o seguinte, ó. Deixa eu mostrar contra a luz, porque ela ficou muito joia, velho. Olha isso aqui. Olha a cor. Um douradão rico. Um douradão bonito mesmo. O nosso copo da confraria. Olha aí, ó. Túrbida. Mas é uma cor bacana, velho. Eu curti, hein? Eu curti a cor. Agora vamos ao que interessa, né, meus amigos? Que é provar essa delicinha. O aroma de mosaico é alguma coisa fora do normal, cara. O dry rub ficou bacana. Você sente o aroma assim de longe. Na hora que você abre ali a válvula, você já sente o aroma do bicho. Olha que bacana que ficou esse cilindro, cara. Espuma, mó persistente. Então, com alguma coisa de caramelo, ou do mosaico mesmo, sei lá. Equilibrada. Um certo dulçor residual. Um IBU, cara. Pelo menos pra mim, e eu tenho certeza que pros meus amigos, um IBU numa casa perfeita. Não tá harsh, não pega aqui, né, que pega aqui, mas você sente o bicho, você sente a pancada. Muito bacana, cara. Olha que breja, velho. Sensacional, hein? Hã? Olha isso, vou até tirar uma foto. Vai virar a capa do vídeo essa foto aqui, ó. Apertei o botão errado aqui. Vamos tirar uma foto de capa, ó. Não, tirar foto de capa. Só posso dizer uma coisa pra vocês, amigos. Tá muito, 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 muito boa. Essa receita talvez seja a minha melhor receita, cara. Essa Double IPA Mosaic aqui é do caralho. Um aroma delicioso. Um paladar espetacular. A carbonatação tá bacana. Ó, dá pra tomar de litros. Saúde. Compartilhem. Dê o like. Só fala que a gente é caçador de like, pô. Mas se o pessoal, se vocês não derem like, como é que a gente vai saber se vocês gostaram ou não da porra do vídeo? É ou não é? Então, se curtiu, dê um like. Vai aí embaixo, faça os comentários. Participe aí das discussões. Se tiver alguma dúvida que eu puder responder, eu vou responder. Ajude a divulgar o canal. Compartilhe em suas redes sociais.
E se precisar da receita, tá aí no vídeo. Vale muito a pena, viu? Saúde aí, pessoal.